caminho pro melhor jogador de todos! Isso! Parece que meu treino valeu a pena! Atletismo faz parte do meu núcleo! Não se preocupem, estou entrando no jogo! Hora de executar técnicas de ataque e defesa! Tá! Preparando o backhand contra o time inimigo! Meu desejo de competição é o que me move! Sempre confie nos seus instintos! Minha maior vantagem é a minha velocidade de reação! Vou lutar até o último ponto! Eu perdi! Olha o saque! Consegue me acompanhar? Enquanto você tá indo, eu já tô vindo! Preciso acertar a bola no cristal inimigo! Parece que minha reputação me precede! Um ponto fácil! Toma o seu game set match! A técnica sempre vence a força bruta! Tudo pronto pro jogo começar! Até a próxima! Não esqueçam de torcer por mim! Com força total, não tem quem me segure! Caramba! Incrível! Não perde o foco, não perde! O que mesmo? Não adianta pedir falta! Eu nunca quebro as regras!